Uma distribuição Fox Film. A Saga de um Herói 2. Marshmallow, São Paulo. Eles cavalgam juntos como a águia voar, enquanto o sol está à minha porta a brilhar. A grama crescerá mais verde enquanto eu suspirar. Ah, quando Feng saiu que vai voltar. Eu não posso ir e deixá-la assim. Um, dois, três, quatro. Ai, isso dói. Aguente, dói mais em mim do que em você. Não bate nela. Você pensa mais na sua mãe do que em mim. Ótimo. É, ótimo. Meu maior desejo é que meu povo esteja sempre feliz. Ah, Sayuki, eu acho que somos tão sortudos, você não acha? Sortuda porque tem a mim. Bora, não queremos mendigos aqui. Eu sou uma doação. Não, não, nada disso. Não, eu não quero muito, apenas alguma coisa, depois irei embora. Reverendo, é o senhor, faz tempo que não vejo. Desculpe, mas ele está comigo. Deus abençoe, meu filho. Eu não sabia que tinha convidados. Sou tão importante que tem que se ajoelhar, reverendo. Obrigado. Mas o que há de errado comigo, afinal? Alguém jogou alguma coisa em mim. Reverendo, temos bastante comida aqui. Coma. Eu abençoo e agradeço. Você tem um rosto bonito e posso ver que alcançará a riqueza e a glória antes de completar 30 anos. Ele terá uma vida extraordinária. Sério? Também faço isso. Eu vejo que vocês são dois homens bonitos em companhia de uma linda mulher. Oh, você é adorável. E você trará boa sorte a seu marido e também terão filhos. Uma garotinha e um garotinho. Ah,
Sayuki, você ouviu isso? Mas só dois? Não seja apressado, isso não é pra você. Você terá duas garotas e dois garotos. Ai, que maravilha! Espere, reverendo. Sabe o que está dizendo? Eu só falo a verdade. Certeza? Ei, Ting Ting! Ting Ting! Reverendo, sirva-se, eu tenho que ir. Ting Ting! Lembre-se, sua vida será repleta de romance. O senhor disse romance? Está se referindo à vida do meu afilhado? Cuidado. Seu rosto está manchado por espíritos do mal. Eu não acredito nisso. Senhor, eu sei do que estou falando. Se quiser, posso ler a sua mão. Tudo bem. Vá em frente. Perdão, imperador. Reverendo, eu não sou um imperador. Mas não é isso que a sua mão diz. Ela tem as marcas e as linhas que pertencem apenas àqueles que nasceram na realeza. Afu, tome conta dele. Sim, minha senhora. Meu filho, há pessoas aqui que estão tramando contra você. Afu levará para o Japão para ser protegido pelo Sr. Yu, o chefe da Sociedade da Flor Vermelha. De agora em diante, seu nome será Shen Kalok. Aqui dentro dessa caixa sagrada tem uma carta que prova seus direitos. Um dia ela determinará seu futuro e assim você retornará ao trono. Mato! Reverendo, devia tomar cuidado com o que diz as pessoas. Eu digo apenas o que vejo. Que crime pode haver nisso? Vejo ainda que há muito perigo naqueles que estão próximos ao senhor. Deve ficar atento com aqueles que pensa poder confiar. Porém, há uma pessoa que está próxima ao senhor e que salvará a sua vida. Eu estou te avisando, não é porque estamos aqui sozinhos que você vai tirar proveito. Mesmo que você quisesse. Não confia em mim? Eu não faria isso. Eu acreditaria se você... O quê? Ei, tem muita gente por aqui. Ficaria muito embaraçado em dizer isso. Mas ninguém iria te ouvir. Estamos sentados aqui em cima. E se eles ouvirem? Eu não me importo mesmo. Tudo bem, não falarei com você. Ei, deite-se aqui. Eu te amo. Não, não. Sim, diga com mais sentimento. Eu te amo. Com mais paixão. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Diga mais uma vez. Diga mais uma vez. Eu te amo. Ei, o que você está fazendo aqui? Bom, a mesma coisa que vocês. Procurando um pouco de romance. Você é louco? Ei, quer experimentar? Saiu que eu não gosto dele, deveria bater nele. Não posso fazer isso. Por que não? Ele está nos insultando. Nem tente. Eu bato. Como ousa? Para com isso, homens não devem bater com eles. Seu pai quer vê-lo. É melhor ir, o papai está chamando. Vamos lá, vamos lá. Lá vai ele. Não me esquecerei do que fez. Estou contando com isso. Vamos. Yeah!
ótimo. Eu adoro uma boa briga. Ting Ting, esse é pra você. Cheguei. Segure firme! Ainda não teve bastante? Me dê a espada! Atrás deles! Parem! Pode ser um truque. Homens! Vão já para a sede. Salvamos o seu retorno! Salvamos o seu retorno! Eu agradeço. Vocês trabalharam muito enquanto estive fora. Estou feliz por voltar. Agora, vamos aos negócios. Os relatórios, por favor. Sim, senhor. Nossa organização está feliz em anunciar o desenvolvimento de uma nova área de pesca. É. Os porcos da nossa fazenda deram cria. São mais 20 leitões. Essas notícias são muito boas, não são? A Sociedade da Flor Vermelha está melhor do que nunca. A terra que compramos no ano passado é ótima! E agora o seu valor está quase dobrado! Com licença, senhor, mas já que temos tantas boas notícias, nós deveríamos ter uma comemoração. Não. Não podemos desperdiçar nosso dinheiro. Está havendo enchente no leste. Nosso dinheiro vai para aquela área. Olha, eu adoraria fazer o trabalho dele. O quê? Ficou maluco? Trabalho não vale a pena. Ei, eu não me importo. Estou atrás de prestígio. Desculpe, senhor. Gostaria de pedir a honra do senhor dar o nome de meu filho. É claro. Ele é um garoto saudável. Acho que lhe darei o nome de Tai Wen, que significa grande riqueza e prosperidade. Obrigada, senhor. Agora deve morrer! É uma assassina! Peguem ela! Vamos, peguem ela! Não a matem! Peço desculpas por ser tarde demais. Lamento. Por que a senhora ali faria isso? Não é ela. Estava usando uma máscara. Quem será ela, então? Ah, é? Ela não estava com você? Como ela entrou aqui? Ei, você quer dizer o quê, hein? Está parecendo que temos uma conspiração aqui. Ele sabe alguma coisa. Eu acho que ele é o mandante. Isso é mentira! Você nega? Eu sei o que está havendo. Ele está com ciúmes porque o pai dele não indicou como nosso líder. Isso é uma grande besteira! Mentiroso! Eu posso provar! Parem! Nosso objetivo é derrubar os Manchus e restaurar a dinastia Ming. Não deve haver luta entre nós. Nunca vão concordar. Ei, diga a verdade. De que lado você está? Eu? Eu não estou no lado de ninguém. Eu valorizo demais minha vida. Eu estou neutro. Ah, você é covarde demais para tomar uma posição. É isso aí, isso mesmo. Eu só ouço. Eu só ouço e nada mais. Sou inocente. Não tenho nada a ver com isso e, para provar, morrerei pela causa. Ah. Eu confio em você. Eu sei que seu pai é um dos homens mais respeitados de toda a China. Não é possível que seu próprio sangue seja um traidor. Irmãos, eu juro que descobrirei quem está por trás deste ataque. O traidor morrerá. Pai, por que aquela mulher está deitada lá? Você está no caminho, saia daqui. Espere. Garoto, conhece essa mulher? Sim, ela estava lá fora hoje cedo. O pai me deu uma pipa para deixar ela entrar. Aqui está a sua prova.
garoto estúpido. Deixe ele em paz. Ele é seu filho. Você está louco? Quem é? Você não me conhece? Eu fui eleito jovem do distrito do ano e sou o parente e afilhado favorito entre os nossos líderes, Fong Sai-yuk. Sabe quem sou? Ah, sim. Um maldito careca. Ajoelhe-se. Quem você pensa que é? O senhor Yu é de uma estimada família. Deveria ter respeito. Sim, senhor. Mas o garoto era inocente. Agora já chega. Senhor Lee? O que foi? Eu não sei de nada. Quero que ensine a ele os 10 mandamentos da Sociedade da Flor Vermelha. Sem problema. Rápido, e faça-o lembrar. Sim, senhor. Os 10 mandamentos da Sociedade da Flor Vermelha. Primeiro, não deverás trair nosso líder. Segundo, não deverás cobiçar a propriedade alheia. Terceiro, não deverás roubar. Quarto, não deverás jogar. Quinto, não deverás ser um informante. Só tentava ajudar. Sexto, não deverás matar contra os seus. Sétimo, não deverás ser cruel. Oitavo, não deverás insultar nosso líder. Nono, não deverás cobiçar a mulher do outro. Décimo, não deverás conspirar contra outrem. E aí, já aprendeu todos os 10 mandamentos? São bem parecidos com os 10 mandamentos da Bíblia. O senhor Yu era muito religioso, por isso fez uma adaptação para a Sociedade da Flor Vermelha. É difícil de seguir. Maldito! Eu não esqueci de você. Você insultou meu pai e me insultou. Deixa ele em paz. Ele não quis fazer isso. Ele só se empolgou. Foi o cérebro dele que se empolgou. E por isso Shin está forçando a estudar, hein? Ou tentando protegê-lo. Besteira! Eu não preciso de proteção. Você é quem está causando todo o problema, porque está louco pelo trabalho que poderia ter sido seu. Saiu que lembre-se do que eu disse e mantenha-se neutro. Pensa que só porque é afilhado de Shen tem privilégios especiais? Não. Tenho privilégios especiais não porque sou afilhado de Shen, mas porque sou... Fong Sai-yuk. Quem você é não me importa. Quero ver se sabe lutar. Chega! Não há luta em nossa sociedade. Guardem para os Manchus. Somos uma família. Não lutamos entre nós. Me desculpe, senhor. Só queria mostrar a ele que também sei lutar. Ainda nos veremos. Então não escapará tão fácil. Eu mandei aprender os mandamentos. E não lutar, entendeu? Foi ele quem começou. Já chega! De joelhos! Qual é a sua desculpa? Não fiz nada de errado. Só estava tentando salvar o garoto. Motivo certo, mas método errado. Se deseja ser um líder, deve aprender a considerar todos os ângulos. Senhor, deixaria ele machucar o garoto? Deixaria. Sim. Se você não aceitar essas coisas, nunca será um líder. Por que não volta para sua mãe? Sayuki, ele quer te ajudar. Por isso quer que aprenda os mandamentos. É o primeiro passo para se tornar um líder. Ah, não vê o que ele tem em mente para você? Por isso que Yu está com inveja. Nunca ensinaram a ele. Não aprendeu nada. Por que não vê isso? Talvez deva voltar para sua mãe. Querido, por que te tratam tão mal por aqui? Por que não voltamos? Você ficará muito mais feliz lá com sua mãe. Concorda?
Só estou tentando te ajudar. Não precisa ficar nervoso. Não vou para lugar algum. Vou ficar bem aqui. E um dia, vou mostrar a eles. Eles verão. Me tornarei um líder. Que eu faço, tudo vai, só não se sabe por onde ela sai. Madame, tem alguém aqui que quer vê-la. Ah! O que foi? Estou dando uma festa? Eu vim lutar com Fong e Sayuk. E quem é você? Sou da colina do vento obscuro da província de Guangxi, onde derrotei todos os sobrenomes do Rei do Inferno. Rei do Inferno? Eu lhe dou o sabor do inferno. Eu sou... A mãe de Fong Sayuk. Me deixem em paz e vão embora. Eu estou ocupada. Ouviu o que ela disse? Irmão, não deixe ela ir. O que é melhor do que se manter vivo? Diga. Leia meus lábios. Besteira. Deles, acho que ensinou a eles uma lição ou duas. É a minha sopa. Espero que esteja boa. Tem que levá-la para Sayuk. Bem, onde ele está? Levarei para ele na Sociedade da Flor Vermelha. Fiz uma coisa para ele que sinto muita falta dele. Filho, aí vai minha sopa. Garçom, a conta, por favor. 34 centavos, senhor. Até mais tarde. Obrigado. Como sempre. Ah, me desculpe. Eu venho de uma longa viagem e fiquei sem água. Eu poderia beber um pouco? Ah, obrigado. O senhor é muito gentil. Tenho de ir agora, tá? Dia do próximo mês, um grupo de samurais japoneses chegará. Eles estão com a caixa sagrada, na qual seu segredo está escondido. Senhor Sung? Sim? Obrigado. Senhor Lung? Sim. Obrigado. Espero que ele não me veja. Senhor Lee. Senhor, desculpe, eu ainda não estou pronto. Não pode me mandar, meu Kung Fu não está pronto, não. Tem certeza? E também tenho um jantar com a minha noiva. Ela me mataria. Eu só queria saber, quem acha que eu poderia escolher? Por que não escolhe ele? Ele tem estudado e quer muito ir. Obrigado. Tudo bem. Fong Sayuk. Ah, o quê? Pegue isso. Sim, senhor. Deve entregar a caixa sagrada. Não falhe. Conto com vocês. Nós conseguiremos. Não falharemos. Quarenta e nove é um bom número. Número 49. Por que você está rindo, hein? Ele estava rindo do meu número. É claro, é o número dos iniciantes. E qual é o seu? Eu sou zero. Viu? O meu é maior. Espera um pouquinho aí. Lembra do que eu disse? Sim. Ouça e tente ficar neutro. Não é isso. Compre um belo lenço para minha noiva. Certo, tentarei. Tchau, Sayuk. Querido, não vá ainda. Tenho que te dar isso para sua primeira viagem. É uma tradição e trará boa sorte. Obrigado, querida. Você vai enrolar o dia inteiro. Vamos embora agora. Você está com ciúmes. Até logo. Tome cuidado lá fora. Sentirei a sua falta. Parece que saiu que conseguiu uma missão. Ele voltou rápido? Ai, a senhora! Sogra! Oi! O que atrás assim de tão longe? Ache alguém para refrescar o meu cavalo. Eles cuidarão dele. Então, qual é a ocasião especial? A sopa de Sayuk. Cadê ele? Ele está em uma missão. Missão? Ele precisa de minha sopa para ficar forte. Quer dizer que carregou a sopa preferida dele em um cavalo? Deixa eu ver. E a senhora não derramou nada.
Ursa! Ursa, sai já daí! Então é você? Me conhece? A caixa, vamos pegar! Cuidado! Vou desbloquear seus pontos nervosos. Espere! A parte de baixo ainda está paralisada. Eu nunca fiz isso. Faça logo. Mamãe não me ensinou. Eu te carrego, vamos! Espere! Sua cabeça. Proteja a caixa. Acho que estou amando. Pegue a garota, vão! Agora, peguem ela! Sim! O Mushiro. O Mushiro? É a sua mãe. Mãe, a caixa. Pegue. Sim, senhor. Quando chegar a hora. Já chega? Espere o final. Vamos embora. Mãe, todos os nervos foram bloqueados. O que faremos agora? Chame alguém para ajudar. Não olhe para mim. Por que não? Porque eu não sei como fazer. Não me surpreende.
Então ela está interessada em meu filho. Ei, ela pode. Agora, olhe, faça exatamente como eu fiz. Vai funcionar. Vamos lá, faça, faça. Mãe, eu não consigo. Ei, vem cá! Errei. Sério? O que fazer? Agora que comeu a abelha. Ai, tem um gosto horrível. Ouça, essa é a nossa resposta. Corpos desbloqueados. Não ligue para ela. Hã? O que foi? Nada. Ei, mãe, o que está fazendo aqui? Férias de verão, o que acha? Eu vim para te ver. Ei, como desbloqueia a parte de baixo? Ah, você tem que pressionar o umbigo. Oh, meu Deus! Fogo, Sayuki, eu te mato! Fogo, Sayuki está aqui. Ouça, leva a culpa por tudo, não se preocupe. Mãe, eu dou um jeito. A culpa foi minha. Pobre rapaz, ouvi dizer que a sua mãe tem que lutar por ele. É isso. Pus o nome dele no meu cachorro. Ele chama Fon Sayuki. Quem pensam que são para falar do meu filho assim? Não passam de um bando de perdedores. Olhem para vocês sentados aqui enchendo a pança enquanto meu filho arrisca a vida lutando contra samurais e um enxame de abelhas. A única coisa que conta no mundo das artes marciais é a bravura. E não vi nenhum de vocês mostrando muitos sinais disso. Não me importa se são lutadores ou vendedores. Vocês terão de ser valentes. Sua vida não valerá nada. Cale-se. Essa missão teve um total de 9 pessoas e apenas seu filho voltou inteiro. Fon Sayuki, qual é a razão? Ou sua mãe fala por você também? Responda! Agora! É simples. Ele é melhor lutador do que os outros. Use a cabeça! Dane-se! Tá certo. Falhei no teste, mas nunca bata nela. Está se saindo muito bem, filho. Continue. Diga para sua mãe ficar fora disso. Eu dou um jeito. Senhor Yu, eu resolvo isso. Sim. Escute, quero falar com o senhor. Sabe quem eu sou? Sim, é a mãe de Sayuki. Só isso? Não sabe mais nada? O senhor conhece o ditado, os homens têm o poder enquanto as mulheres o dinheiro. É o jeito de ser feliz. Não temos o poder e nem o dinheiro. Pensa que estamos aqui por diversão? Não conheço ninguém que faria isso. Ninguém mesmo. Saiu que vamos sair daqui. Nós não somos bem-vindos. Mãe. Até mais. Tenho que pegar a caixa. Te compro uma caixa na loja. Saiu que mudei de ideia. Ficaremos com a flor vermelha. É nosso dever. É sempre uma luz quando estou perto dela. Eu vou ter que trancar tudo. Eu não quero ter problemas. É você? O que você quer? Vamos passar a noite juntos. Eu vou cair fora daqui. Está cercado. Assim não conseguirá fugir por aí. Olha esses presentes que eu trouxe para você esta noite. O vinho é forte, mas acho que servirá. Por favor, eu acho que não vou aguentar, não. Ah, adoro homens modestos. Vou beber tudo sozinho. Olha, não pode ficar aqui e se embebedar. Por favor, não beba mais. Eu te imploro. Você está derramando em mim. Oh, madama, não pode beber sozinha. Do contrário, eu posso... Por favor, pense no que vai dizer. Pense em mim. Ai, eu te vejo.
E te tenho agora. Não adianta. Eu não posso fazer isso. Não seja criança. O destino está cantando nossa canção. Por que não tem pena de mim? Deus, o que você quer de mim? Espere, espere. Não vá. Eu tenho de ir. Não vá. Eu tenho de ir. Desculpe. Tome cuidado. Mas olhe. Hã? Você tem as cinzas de alguém aí? Seu tolo, é minha sopa especial que preparei para você. Bem. Sem essa, não aqui. Aqui não, fora. Não tem ninguém por perto. Ouça, o que precisa de coragem e força para sobreviver no mundo das artes marciais. E minha sopa lhe dará. Não, obrigado. Eu já tomei antes. E eu valorizo minha vida. O que sobrou dela, pelo menos. Eu já estou indo. Não me importo. Não preciso de você mesmo. Quanto mais eu bebo, melhor eu fico. Ótimo, talvez agora concorde com o que quero. Bem, agora vem cá, anda. Vem cá, anda. Eu faria qualquer coisa por você, exceto lhe dar uma razão para tentar me seduzir. Claro, tudo o que quero saber de você é o segredo para se bloquear os pontos nervosos fatais, porque o mestre nunca me ensinou. Tá bom. Você tem que manter sua voz baixa por aqui. Meu kung fu agora é um segredo. Prometo não contar a ninguém. O que realmente quero de você e por você é para ensinar Sayuki. Você está entendendo? É só isso? Eu pensei que você... Não quero nada de você. Só que ensine a habilidade a Sayuki. Assim ele não será intimidado pela sociedade da Flor Vermelha. Vamos lá. Não me sinto bem. Ei, não diga a ninguém que passou a noite aqui. É tudo culpa sua. Minha culpa? Você me embebedou. Tintin, bom dia. Você dormiu bem? Por que está vestido assim? Ah, eu estava praticando Kung Fu.